Kainá, quem tá falando aqui é o João, porque é mais um vídeo para vocês aí aqui no canal. Peço para vocês para deixar o seu like, se inscrever no canal, compartilhar o vídeo, ativar o sininho de notificações para vocês assim não perderem um vídeo no canal, vídeo todos os dias. Vamos falar aqui sobre algumas novidades, três nomes surgiram, né, sobre o interesse do Vasco nesses jogadores, né. Um fala sobre a possibilidade deles virem, sim ou não, mas antes disso, compartilha e então vamos entrar aí pro vídeo. Campelo, né? Se você não sabe, o Campelo, né, ele entregou um cheque de 73.288, né, reais relativo ao leilão de camisas de Vasco ao projeto Vidigal na Social nesta, né, quinta-feira. E cara, isso também não era só para isso, cara, esse cheque, se você não sabe, né, foi homenageado às 14 camisas do Vasco que fez, né, e homenageado às vítimas de gás enchentes no Vidigal e na Rocinha, e da tragédia do Ninho, né, Gorubu, que teve com os meninos do Ninho. E cara, uma coisa que eu pergunto para vocês é o seguinte, né, o Vasco vai ajudar eles, né, dando esse suporte de dinheiro, 73.288, né, reais. Mas mano, vou falar um bagulho para vocês: o Flamengo nunca foi bom com nós, cara. O Flamengo nunca teve um respeito com nós, e nós quem até que nós tem um pouco de respeito ajudando. Então o Flamengo assim tem que ser muito grato ao Vasco, né. E mano, eu vejo assim coisas, né, o Flamengo falando merda quando perdeu o moleque do Ninho, né. Nós fomos lá, nós ajudamos eles, damos suporte, né, solidariedade. Aí vai lá, né, acontece alguma coisa com o Eurico Miranda, então uma morte, alguma coisa do Vasco, os caras ficam rindo, os caras ficam zoando. E se fosse nós fazendo isso daí, eles estariam chorando, né, e com raiva de nós. Então assim, nós não somos ruins, eles que são ruins, eles que não sabem ser torcedor de verdade. Então assim, né, o consiga flamenguista, vocês têm que ficar calados, vocês têm que pedir obrigado para nós, cara, porque se não fosse nós, mano, essas pessoas não estariam com dinheiro. Então nós estamos ajudando elas e vamos dar todo o suporte do mundo para elas, né. Graças a Deus o Campelo aí, ó, deu um jeito, né, de arrumar esse dinheiro aí com essas 14 camisas vendidas, né, e vai dar uma parte para as deve dar uma parte para as famílias do Ninho e também para as famílias dessa enchente aí que teve aqui no Vidigal, na Rocinha, em outros lugares. E falando aqui, cara, sobre um outro jogador para vocês, né, Lucas Santos. Mano, se você não sabe, o Lucas Santos, né, parece que ele vai voltar, né, aos treinos, já voltou e está treinando, parece que está treinando bem, né, caindo bem nos treinos, e que ele possa melhorar. Um jogador que tem futuro, né. Não sei se ele vai ser titular sim ou não. O jogo contra, né, o Avaí no domingo, possibilidade até que ele tem, mas não sei se ele vai, né. É uma boa opção para ser titular no jogo, né, um jogador que vai pro drible, que vai para cima, e nós não temos um jogador assim. Então Lucas Santos seria uma boa opção sim para o Vasco, né, nessa categoria aí, ó, contra o Avaí. E falando aqui, cara, sobre reforços, isso daí mesmo, cara, vamos falar aqui sobre os três nomes cogitados de um gigante da colina do Palmeiras, que é o seguinte: meia guerra é sonho de Luxemburgo. Isso daí mesmo, cara, a informação que eu tenho, né, é que o Vasco estaria, né, tentando a contratação do Guerra, meio campo de 33 anos, vai fazer 34 anos. Ele é um venezuelano, né, foi considerado um dos melhores jogadores da Libertadores pelo Atlético de Medellín. Está caramba no Palmeiras, não jogou nenhum jogo esse ano no Palmeiras, e seria uma boa opção sempre o Vasco, o Guerra. Então parece que o Vasco está se negociando com o Guerra, está começando as negociações. Mas o Palmeiras, vamos ver se ele vai dar um sinal positivo ou negativo. E o outro jogador também do Palmeiras, cara, o Vasco vai tentar a contratação do zagueiro Antônio Carlos, zagueiro do Palmeiras de 26 anos, que já jogou pelo Corinthians, Ponte Preta, né, o Flamengo, entre outros clubes. É um grande zagueiro, é um zagueiro que tem 1,91 m de altura, né, cabeceia muito bem mesmo, um zagueiro que marca muito bem, né. Só que nunca tem uma oportunidade no Palmeiras, porque o Luan e o Gustavo Gomes pegou a titularidade ano passado, era ele e o Edu Gracena. Mas com as lesões do Edu Gracena, mais ele que perdeu espaço, eu acho que o Palmeiras não, acho que o Palmeiras não fazeria, né, palhaçada em tirar o Edu. Acho que ele deixaria assim, acho que ele liberaria assim o Edu, acho que ele liberaria assim o Antônio Carlos pro Vasco. É um grande zagueiro, é um zagueiro
Muito bom mesmo de bola, né? Que garia muito cerca naquela zaga do Vasco. Ele arrumava aquela zaga do Vasco. Então, aí, em nome de Antônio Lopes, Antônio Carlos, cogitado no Vasco. Parece que o Vasco também está negociando com ele, já está começando as negociações, né? Mas não tem nada confirmado ainda. E o outro jogador também, né? Que o Vasco também deve tancar é o lateral, que também joga de zagueiro, Fabiano, que ano passado estava no Internacional, fez uma bela temporada pelo Inter, está sendo no Palmeiras. Não teve também, acho que, nenhuma oportunidade, se não me engano, né? Não deve ter oportunidade com o Felipão. E eu acho que esse daí o Palmeiras liberaria fácil, porque não vai usar o jogador. Então, em nome de Fabiano, Antônio Carlos e Guerra, cogitado no Vasco, coloca nos comentários, vocês queriam esses três jogadores no Vasco? Eu queria muito, mas não é fácil, é difícil, né? Eu acho que desses jogadores que o Palmeiras, né, não deixaria, eu acho que não deixaria o Antônio Carlos, pelo seguinte motivo, gente, porque o Palmeiras, ele tem quatro zagueiros, vamos dizer, Luan, Gustavo Gomes, Igor Gracena e Antônio Carlos. Mais alguns zagueiros. Aí vai lá o Luan ou o Gustavo Gomes se lesiona. Gente, vai ter que ter um substituto. Então, assim, eu acho que é muito difícil mesmo o Antônio Carlos vir pro Vasco, mas seria uma boa opção pro Vasco. Foi pedido do Vanderlei Luxemburgo, né? Foi pedido do Vanderlei Luxemburgo essas contratações e que a negociação, né, possa aumentar, cara, possa fluir e que eles possam vir pro Vasco em nome de Jesus. Agora aqui, cara, outra coisa aqui pra vocês, né? É verdade mesmo, parece que essa notícia não é fake. Otero e Richelli do Sport também estaria na mira do Vasco, né? Então aí, gente, Otero e Richelli também estaria também na mira, né? Eu comentei sobre eles, né, algumas semanas atrás, mas, gente, né, eu pensava que era fake, mas não, parece que é verdadeiro mesmo essas informações aí. De semanas atrás, que o Vasco ficaria assim atrás, Gotero e Guichelli, né, vendo, atualizando, né, como que escalaria o jogador para trazer para São Januário, né, o jogador sim ou não, valeu? Então aí, cara, Vasco cogitando Antônio Carlos, Fabiano, Guerra, Otero e Richelli, né, esses cinco nomes foi cogitado por enquanto. Deve, cara, ser cogitado mais nomes, provavelmente, eu acho, né? E, cara, seguir em frente, o Vasco tem tudo para conseguir um belo ano esse ano, né? Com as possíveis contratações, né? Então, aí, Antônio Carlos, cogitado no Vascão, né? E que ele possa vir, é um bom zagueiro, joga muito bem, cara, né? Gostei da participação dele no passado, foi um dos melhores zagueiros na Libertadores, e eu acho que ele cairia muito bem no Vasco, cairia como uma luva o zagueiro Antônio Carlos. E falando aqui sobre o assunto, né, de Vasco Avaí, né, o jogo vai ser às 7 horas, né, em São Januário. O Vasco, cara, não pode dar mole esse jogo, tem que vencer, cara, porque, cara, se o Vasco perder esse jogo, vou ser sincero, mano, se o Vasco perder esse jogo, eu acho que esquece, mano, acho que todo mundo vai esquecer Vasco, né, porque o Vasco não pode, cara, o Vasco não pode perder mais um ponto, né, em quatro jogos somou são pontos, né, vai agora pro quinto jogo e não vai somar ponto, tem que somar ponto, mano, não pode empate, não pode derrota, tem que vir a vitória, né, e, cara, que o Luxemburgo possa colocar um time melhor, porque quem, mano, tem informações dizendo que Max Lopes vai ser titular. E, mano, ser sincero, se ele ser titular, mano, o Vasco vai perder esse jogo e vamos passar mais uma vergonha esse ano, mais uma vez. Então, valeu, cara, esse daí foi o vídeo. Deixa seu like, se inscreve, compartilha. Antônio Carlos, Fabiano, Guerra, entre outros jogadores, cogitado no Vasco. Vocês queriam ele no Vasco? Coloca nos comentários. Então, valeu, pra cima deles. Vasco! Abraço!